Bom, a parte aqui da trilha aqui, ó. Tem que subir essa parada todinha aí. Eu vou cansando, né? Hoje chama Trilha das Fontes. Tem que ir procurando as fontes de água. Já fizemos três fontes já. Então eu acho que agora já é a última. E caminho para casa. Ali tem cavalos. Pelo meio do caminho vamos encontrando cavalos, vacas.